portão ali. Nós vim gravar uma pescaria de bagre aqui. Aí eu pensa num riozinho bom de bagre, velho. Tem... Olha lá, peixe pulando lá. Olha, olha lá, peixe pulando lá embaixo, lá na coisa lá. Tambiú. Peixe pulando lá, ó. Pensa num corgo bom de bagre. Eu vou vir gravar uma pescaria de bagre. Agora que abri a pesca, nós vamos vir gravar uma pescaria de bagre aqui. Vamos? Vamos. Vai vir gravar uma pescaria de bagre. Aí, vamos lá. Perdeu o celular, rapaz, ô louco, velho, ô louco, erro de gravação, Capial perde o celular, Capial perde, Capial perde o celular na estrada gravando, ai, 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 vai, agora vai. Lapona bonita,
Tilapona bonita, ó. Demorou. Elas estão na serva hoje, tá manhosa. Tem horário para pegar? Tem horário, depende da lua. Tem, pega mais cedo, pega mais tarde. Às vezes pega só à noite. Tá na serva, já arrancamos umas par de escamas. Você vê elas passando aí. Eu joguei bastante serva, elas andando na linha. Assim, você fisga, vem escama no anzol, tudo, né? E não quer. Aí agora, tá manhosa. Não sei, ó, barriga cheia de serva, que jogou muita serva. Tá só macetando o bichinho. A pontinha da vara, só mamando assim, ó. Só mamando. Olha lá. Aí, carregando a vara da capiola. E é isso aí. Vamos lá, vamos ver se nós pega mais uma. Tomando linha. Briga mesmo, monstra. Briga mesmo, monstra, bicuda. É assim que eu gosto de ver. É assim que eu gosto de ver. Até a garça veio ver, ó. Até a garça veio assistir uma briga dessa. Até a garça. Ô, oh, dá o coador aí, menina. Dá o coador. Ela não é muito grandona, não. Ela é largona, velho. Ó, ó, tomando linha. Ó, oh, na outra lá. Olha, ó, na varinha quebra tudo, velho. Aí, quebra tudo! Nossa senhora, nossa senhora! Vem logo! Tilaposauro! Meu Jesus amado! Olha só isso daqui! Olha o tamanho do bicho disso aqui. Tá maior que a minha boca. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Maravilha, maravilha, maravilha. Não tem pra ninguém, ó. Tilaposauro. Olha o anzolinho, olha o anzolinho. Coisa linda demais da conta, hein? Ó. Ó, oh. Oh. Olha isso aqui! Olha isso aqui! Olha isso aqui! Não tem pra ninguém! Coisa linda demais da conta, né? Olha o beição do bicho, ó! Oh. Vem aqui perto! Ó, oh. Dá uma olhada no. Aiô! Vale a pena, vale a pena! Linda demais da conta, show de bola! Não tem pra ninguém, né? Fala a verdade, né? Show de bola! Nossa, aí, é assim que eu gosto de ver. É assim que eu gosto de ver. Só pra entrar. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Dá um show. Dá um show que eu gosto de ver, gente. Dá um show. Ah, vai lá no enrosco de novo. Não. Ah, capô. Escapou, meu Deus do céu! Puxa, maravilha de briga! Abriu o anzol, gatinho, olha aqui.
Negócio tá bom aqui, hein? Estreando o fogão. A capiou estreando o fogão. Ah, tá de regime, velho. Tá de dieta agora. Não quer. Falou que vai maneirar um pouco no filé frito. Agora vai grelhar. Fazer filé grelhado. Ó, mostrar pra vocês, ó. Olha lá, olha lá. Aê! Não tem pra ninguém. Fogãozinho de lenha. Olha lá. Aí, ô! Fogãozinho de lenha, grelhando o peixe aí. Aí, ficou bom demais o fogão de lenha, não ficou? Olha que bacana. Aí, ô! Coisa bonita, ó. Ó a marca do fogão. Marca do fogão é Daco. Eu fui comprar esse fogão, essa armação, lá num brechó de ferro velho, né? Pra fazer o fogão aqui. Aí eu fiquei meio em dúvida se prestava, não prestava essa marca. Peguei e liguei pro Urso. Ursão lá, meu amigo lá, meu assessor. Ô Urso, tem um fogão aqui da marca Daco. Aí o Urso já falou pra mim, pode comprar na hora. Compra na hora que Daco é bom. Pode comprar. Aí eu peguei e comprei o fogão. Aí montei aqui, ó. Marca Daco. Aí, ô, olha que beleza. Mas tomei na dúvida aí. Você que entende o negócio, você que conhece, entende o negócio. Deixa um comentário aí, fala pra mim se Daco é bom. E essa marca aqui de fogão, eu quero saber, viu? Olá! Uhul! Ah, capioa. Capioa veio de Curió hoje. Ó, aí, ô! Capioa veio de Curió. Ó, dá um recado. Pousado Curió já tá aberto. Tá bom, já tá aberto as agendas lá. Inclusive, já acho que o mês de março quebra a pesca, eu não sei não. Parece, não tenho certeza se tem vaga ainda. Se você tiver interesse em pescar agora que abrir a pesca lá no Rio Paranazão, no Curió, vai lá conhecer que é muito bacana. Só o passeio lá já vale a pena, velho. O atendimento lá do Curió, a comida que faz lá não tem pra ninguém. Tá bom? Liga lá no Curió, tá bom? Vou deixar o telefone aqui. Liga lá no Curió, já faz sua reserva. Eu vou estar lá, hein? 25, 26 e 27 de março, Capial e Coronel, lá na Pousada do Curió, no Rio Paranazão. Aí, ô! Vamos lá desse piapara lá! Vamos lá! E aí, tá saindo aí? Ah, mas o povo tá fraco, né, Paixão? Tá fraco? Então vai. Botões. Vamos pôr fogo no negócio! Essas receitas da capioa não tem. Essa receita não precisa pôr no canal, ensinar o pessoal a fazer, hein? Essa a pessoa não sabe. Não. É peixe flambado, não? Não, é grelhado. Peixe grelhado. Mandioca. Não sei se vai lá, depois nós vamos gravar a receita, né? É o peixe grelhado da capioa. Que coisa mais linda, ó. Vai mandioca, vai um monte de coisa aí no peixe. Filezinho de tilápia grelhado. Não tem pra ninguém. Um tempero que eu vou te falar pra vocês, ó. Show de bola. Bom, mas é bom. Você precisa comer, tá bom? Depois nós vamos gravar essa receita pra vocês aí pôr no canal. Fogãozinho deu bom, ó. Que regula a lavareda da lenha, né? Ó, que beleza. Show de bola! Tá aprovado o fogão? Ó. Oh. Dá pra fazer rango então? Nossa. Aí, oba! Show de bola! Não tem pra ninguém, rapaz. Olha, tem que ser bom pra não engordar aqui, viu? Pelo amor de Deus. Depois tem que tomar um monte de cerveja pra poder fazer a digestão. Pra não engordar. Né? Vamos lá. Peixaiada encostando ali. A tilapa acabou de quebrar uma linha 0,40 minha ali. Pelo amor de Deus. Não dá nem bujeira. Foi embora o boi com a corda. Vamos lá. Vou comer aqui mais um pouquinho e vamos pescar.
Torce o rabo. Olha a presepada que aconteceu nessa pescaria nessa hora. Eu armei o molinetão ali, o tratorzão, lá pra Pacu, né? E vem ele chegando, ele chega dentro da ceva, ele começa a borboieira que vocês veem aí, a borboieira na ceva ali, quando ele vem comer milho que eu jogo na ceva, ele começa a comer e solta a borbulha. E ele catou a linha, catou a bolona da massa e não saiu que nem eu. Eu vi a linha esticando, ele foi andando com a massa na boca. E eu vi a linha andando. Foi onde eu corri, catei o molinete, esperei a ação dele puxar para dar uma fisgada boa. Mas só que eu fisguei. Só que o que aconteceu? Eu esqueci de tirar a cordinha do salva-vara, que era curta. Então eu não dei uma fisgada boa. A hora que eu fui puxar para do lado, sair para lá para dominar ele para baixo, a cordinha esticou. A cordinha esticou. Eu bambiei para poder tirar do pé do molinete, desamarrar a cordinha. Eu bambiei o molinete, ele não tinha fisgado direito, soltou o danzó. Soltou o danzó. Só que na hora que ele soltou o danzó, ele passou na linha da varinha e o anzó enroscou no anzó da linha da varinha e levou a varinha telescópica junto. Foi pro meio do rio e desceu para baixo. Eu fui lá embaixo que eu fui conseguir. Jogando, até que eu consegui laçar a linha. A hora que eu peguei a linha, ele deu outro tranco. E escapou o anzol dele, mas foi uma presepada e tanto. Show de bola, o pacu encostando na ceva. Nós vamos pegar o rodelão ainda. O problema é que ele é muito grande. É peixe de 30, 40 quilos. Tem... E não tira. É muito pau, é árvore lá dentro daquele rio. É umas presepadas, mas ainda eu vou tirar ainda. Acompanhe comigo essa presepada para ver a história aí como foi. Vamos lá. Sete horas da noite, final de pescaria, hoje adrenalina, hoje quase o campeão morreu de infarto, hein? quase o campeão infartou hoje, menino do céu, pelo amor de Deus, você viu isso aí? Não, tem dia que eu vou te falar pra você, porque por isso que isso aqui chama ceva bruta, aqui o sistema é bruto. Aí fala assim, põe traia nisso aí, tem um monte de gente criticando, é traia, eu tenho traia. É anzol chinu, com castor, com linha 0,80, velho. E rebenta, e escapa, e fisga. Aí na 0,40, escapa na 0,40, rebenta, fisga aqui na varinha, na 0,40 nem puxeiro, fisga na 0,50, quebra. Às vezes não é tilapão, porque aqui é um rio que tem diversidade de peixe. Aqui tem muito peixe grande, demais da conta. Então eles encostam na ceva. Mas deu bom, isso aí é o que é gostoso. Essa adrenalina que a gente leva de fisgar, escapar e tirar. Viu só o tilapossauro de hoje? Valeu a pena, hein? Brigou na varinha. Hoje a campeã não pegou não a tilapossauro, pegou suas miúdas.
Mas fez comida boa, fez essa receita nova aí que nós vai estar pondo no canal. É isso aí que vale. Pacuzão catou agora tarde, 6h30, catou aqui dentro da serva, eu vacilei. Eu dei uma vacilada, que a cordinha amarrada. Eu detesto salva-vara, eu detesto. Mas eu marro porque aqui nesse rio já tá cheio de carretilha e molinete aí, que eles carregam, peixe muito grande. Aí eu marrei a cordinha, vacilei na hora de desamarrar o salva-vara, bambiei, me saiu do anzol. Mas valeu a pena, uma hora ou outra ele vai entrar, mas vai tirar os rodelão daqui ainda. Show de bola, gostou do vídeo? Carca o dedão no like aí. Vai compartilhando o vídeo com os seus amigos, tá bom? Logo, logo tem mais vídeo bom pra vocês. Obrigado mesmo. Senhor Jesus Cristo esteja presente na casa, na vida de cada um de vocês. Sempre, sempre, sempre. Tchau, obrigado. Bora mesmo, bora, vambora.